ó. Aí, tô falando, ó, o sol saindo de novo. Hã? Não sei, não, é que tem um trem vindo ali. Sai da beirada. Vai entrar no celular. Não fica na beirada. Porque isso fica doido pra ver se não chega. Vai ir pra lá, não, pra Barra Funda, é isso? Ah, é. Pra Barra Funda. Desse tamanho. Felipe na cadeira?